E ainda tô por aqui pra dizer que você. Não, não vou mais dizer. Né? Obrigado. Né? Não, não. Quer mais um de maior esquema agora? Então, deixa eu. Pega a minha. Deitado em eu falei pra ele mandar agora, que acho que ele tá ganhando longe, ele tá ganhando. Ok, que eu vou puxar assim pra ele parar, né? O Rabi tem mais rápido que eu. E eu? Vira pra cá, Ravi. Bate no plié não, hein? Bate no plié não, hein? Vai bater o rei carne e osso não, porque todo rei come no carro de carne. De foto aí. Não, aí pra tirar a foto aí, pode mutar a mulher. Pode mutar, é, pode o rei aleijado. Vamos ver cadê ele então? Aquele não vê que eu falo, não vai te rodar. Cala o pés, quando é minha mãe. Vamos botar o filho carregar aí, que ele não quer, não. Eu não sei. Aí só me convidando a entrar dentro da pista, aí sim. Eu não quero entrar na pista.